Olá, a palavra do presidente, recebendo hoje o presidente da Câmara, Roberto Carlos Vanucci, com algumas novidades já para 2014. Eu agradeço muito a sua presença aqui hoje, mais uma vez, presidente. Eu que agradeço, agradeço a todos vocês que nos assistem. É uma honra, uma satisfação muito grande estar aqui com vocês. E em primeira mão, eu tenho uma notícia para dar para vocês. Em 2014, partirá da mesa da presidência, na pessoa do presidente Roberto Carlos Vanucci, o projeto que vai propor a redução no número de assessores para os vereadores na Câmara, é isso, vereador? Isso, perfeitamente. É, logo no início de 2014, eu pretendo já dar entrada na casa com esse projeto, que é a redução do número de assessores. É, até na penúltima sessão da Câmara, salvo engano, o vereador Segura tinha comentado de se fazer um projeto da redução do número de assessores é proporcional ao número de partidos, ou seja, cada partido teria 2 assessores. É, nós temos 9 partidos na Câmara hoje, então de 34 iria se reduzir para 18 assessores. E cada partido teria direito a 2 assessores. É importante aqui também ressaltar que o projeto dessa natureza, ele só é de competência da mesa. Então, nós poderíamos aproveitar a ideia de Segura como uma sugestão e estar idealizando, adequando o projeto dele. Mas, na realidade, nós vamos fazer um outro projeto, que é o projeto através da mesa diretora, desse presidente que vos fala, e mais o primeiro e segundo secretário, que é da redução do número de assessores pelo número de vereadores. Ou seja, o nosso projeto é mais completo e depois até mais justo. Vou explicar o porquê. Partindo do princípio da economicidade, nós temos 17 vereadores, sendo que reduzindo 1 assessor para cada vereador, consequentemente nós teremos 17 assessores, sendo que o projeto do Dr. Segura teria 18 assessores. Então, o nosso projeto, sem dúvida nenhuma, vai gerar uma economia ainda maior na redução do número de assessores. E eu também entendo que o projeto, por ele citado, ele fere o princípio da isonomia, ou seja, o princípio da igualdade. Por exemplo, o Partido dos Trabalhadores, que tem uma bancada maior, com 5 vereadores, ia ser prejudicado, teria direito apenas 2 assessores. Iriam 3 vereadores ficar sem assessor. O PMDB e o PROS, que tem uma bancada com 3 vereadores, tendo direito também apenas 2 assessores, iria ficar vereadores sem assessor. Então, como o nosso projeto é 1 assessor para cada vereador, sendo é um projeto mais justo, porque contempla todos os vereadores em número igual de assessores. E já até fiz um cálculo superficial de quanto a Câmara estaria economizando nos próximos anos. Pretendo já de início apresentar o projeto e vou até cobrar celeridade nas comissões por qual o projeto tem que passar para que depois ele venha a plenário. E assim que ele for votado, é importante aqui também ressaltar que ele entra em vigor a partir da data da sua publicação. Sendo que outros projetos que foram apresentados nessa casa, depois de aprovados, eles passam a vigorar apenas no outro mandato, ou seja, na outra gestão, daqui a 3 anos. Esse não. Esse, a partir do momento que ele for aprovado, ele já entra em vigor a partir da sua data de publicação. Ou seja, aí seria uma economia imediata, contando a partir de 2014, depois 15 e 16. Isso iria gerar uma economia de aproximadamente R$1.450.000. Ou seja, é muito dinheiro, né? Que dá para se economizar com esse projeto aí, com a redução de assessores. Então, o mais breve possível, logo já que nós voltarmos aí do recesso, no mês de fevereiro, a gente vai dar a entrada com esse projeto aí na Câmara e a gente conta aí com o apoio dos vereadores para que possa ser aprovado e a gente possa aí gerar uma economia ainda maior e que depois esse dinheiro, quando ele é estornado, é importante esclarecer aqui, esse dinheiro, quando ele é estornado para o Poder Executivo, ele vai ser aplicado em benefício para a população da nossa cidade, ou seja, para os munícipes
do município aí de Jaú. É o duodécimo, né? Porque a Câmara não gera renda, né? Você, telespectador, sabe disso. Então, a Prefeitura repassa uma verba mensal para que a Câmara possa se articular, possa sobreviver. E, por falar nisso, esse ano ou esse semestre? Não, esse ano. Foi no ano todo? É, do ano todo. O dia que eu estornei foi... O presidente acabou de devolver para os cofres públicos do duodécimo 3 milhões? 3 milhões, para ser mais preciso, 3.193.463,40. 40 centavos. Deixa eu explicar aqui como que isso foi feito. Logo no início da minha gestão, a gente encontrou a cidade, né, infelizmente, financeiramente deficitária, com o déficit que nós pegamos, com toda aquela dívida. Então eu fiz uma quebra de paradigma. Todos os presidentes tinham o hábito de devolver o dinheiro no final do ano. E eu já comecei a devolver em parcelas, né, do duodécimo mensalmente. Então no início eu consegui devolver 370 mil reais. Aí, e agora no final do ano, eu devolvi mais dois cheques e a somatória deu aí mais de 3 milhões. Ou seja, 3 milhões, né? Que eu repeti aqui, 193.463,40, né? Para vocês terem uma ideia, é quase que o orçamento da UPA que nós vamos estar aí em 2014, está construindo. Então, muita coisa dá para se fazer com esse dinheiro. Dá para asfaltar muitos bairros da nossa cidade, entendeu? Então, esse dinheiro já foi estornado para o Poder Executivo, para que ele possa estar aí aplicando em retorno em obras para os munícipes da nossa cidade. Só para vocês entenderem, relembrar um pouquinho essa questão dos assessores, desculpa voltar nisso. Ah, tá, claro. Na verdade, não é que aumentou o número de assessores na Câmara, aumentou o número de vereadores. Na legislatura passada, os vereadores já tinham dois assessores. Como pulou de quanto para 17? De 11 para 17, foram mantidos dois assessores por vereador. Mas aí, obviamente, aumentou em seis vereadores, acabou aumentando em 12 no número de assessores, né? Então, na época foi polêmico isso. Eu só estou querendo relembrar, então, que o que aumentou foi o número de cadeiras no Legislativo. E agora, então, essa boa notícia aí... Isso, essa boa notícia que nós vamos tentar aí reduzir o número de assessores. E até aproveitando o gancho que, né, que você reviu esse assunto, nós estamos aí devolvendo mais de 3 milhões com a Câmara maior, com o aumento do número de vereadores. Ou seja, a Câmara teve um aumento com mais de 11 para 17 e de 22 assessores para 34. E eu estou devolvendo esse montante de 3 milhões. Parabéns, viu, vereador? Obrigado. Parabéns. O senhor é bem munheca mesmo. Não, é isso, é trabalho. Coitada da sua esposa, da sua filha. Coitada dela. Não, isso é um trabalho sério, né? Austero. Claro. Assim, dinheiro público, tudo, né? É o respeito com o dinheiro público. Outra coisa que dá muita transparência ao trabalho dos vereadores é este veículo aqui, a TV Câmara. Inicialmente, quando ela foi conquistada aí em 2010 pelo então presidente o Paulo de Tarso, houve muita crítica em cima, porque isso é supérfluo, que não é necessário. Claro que é, né? Claro que aqui você tem a transparência aí do trabalho dos vereadores, né? Vereador que faz, tem o que falar aqui. Vereador que não faz, não tem o que falar aqui. Não é assim? Então, como eu disse, essa TV foi criada em 2010. O presidente era Paulo de Tarso, depois passou pelas mãos do presidente Lampião. E ao longo desses anos, os equipamentos vão se desgastando. Existe uma fadiga dos equipamentos, não é? E tanto que nós ficamos aí uns 4 ou 5 meses com a TV fora, a TV aberta, canal 64, 1,4. Ficamos fora do ar por conta de um equipamento que é o coração, que chama Tricaster, que é o coração da televisão, que ficou em São Paulo, manutenção, porque simplesmente de 16 canais a gente ficou com um funcionando, só um canal funcionando. E é promessa do vereador, do presidente da Câmara, em economizando mais ainda em 2014, fazer um pequeno investimento para a gente poder manter, porque televisão é assim mesmo, você tem que manter, que passam equipamentos muito sofisticados, muito sensíveis,
tem que continuar mantendo. O senhor vai, pretende, então, dar um up aqui nos equipamentos isso. da TV? Mas não é promessa. Foi um político falando em promessa, que é aquela ideia que não se cumpre. Olha, né? apavorou. É compromisso desse presidente que vos fala e está aí em 2014 investindo na TV Câmara. Eu reconheço que a TV é aí de suma relevância para nós, parlamentares, para que nós possamos estar apresentando os nossos trabalhos e também para as questões de serviços de utilidade pública, que a TV tem dado uma atenção, né, digamos assim, excelente nesse sentido de estar divulgando essas questões. Então eu reconheço a importância da TV para nós, parlamentares, e também para todos os municípios da cidade. E o primeiro ano, o objetivo era realmente a gente fazer uma economia para poder estar ajudando a sanar as dívidas da prefeitura. Agora, em 2014, não tenho dúvida que vai ser um ano mais tranquilo, né? As contas já estão em dia e nós temos condições de investir um pouco mais onde realmente precisa. E claro que do tempo que foi criada, né, e implantada a TV Câmara, não tenho dúvida que alguns equipamentos já sofreram o desgaste. Nós vamos ter aí, nós temos essa preocupação e nós vamos ter esse compromisso de estar aí investindo na TV para dar uma TV ainda de maior qualidade. Nós estamos num ponto agora que se não investir não vai nem para frente nem para trás. A TV sai fora do ar e não vai nem para... O que é muito natural. A gente que trabalha em TV, né, Carlinhos? Há mais de 20 anos, é muito natural investimento em equipamentos, né? E são equipamentos, assim, muito específicos mesmo. Você não acha em qualquer lugar, não é qualquer pessoa que pode fazer a manutenção deles. São equipamentos muito, muito delicados. Então a gente fica muito contente, porque inclusive você que não pode vir à Câmara assistir às sessões, você pode assistir em casa, olha que comodidade. Tudo que acontece na sessão está lá, ao vivo. Não tem corte de nada, entendeu? São quantas? 5 câmeras? 6 câmeras. Para você assistir de todos os ângulos, para você ter close de todos os vereadores que pedem a palavra. Então, é um trabalho, assim, voltado para a população, né, vereador? É importante, assim, que é a realidade ali nua e crua, é em tempo real, é ao vivo, né? Então, não é editado, não é montado. O que o vereador, naquele momento, ele está falando, ele está mostrando o trabalho dele, as pessoas podem acreditar porque aquilo é em tempo real. Bacana. Um outro investimento que o presidente da Câmara também vai fazer, e eu acho de extrema importância, é a acessibilidade no prédio da Câmara. O prédio da Câmara não tem acessibilidade, né? Ele não tem um lugar para cadeirante, ele não tem lugares para pessoas que são obesas. Você tem degraus, né? Isso. Pela Câmara toda. Como é que vai ser esse trabalho? Vai fazer o projeto ainda, presidente? Eu acabei de encaminhar um ofício hoje para o titular da pasta de projetos, que é o secretário Alessandro Escudilho, para que ele possa já logo no início de janeiro, já estar fazendo um levantamento, fazendo uma medição aqui e fazendo um estudo e idealizando um projeto onde vai incluir a reforma tanto da questão da segurança da Câmara quanto da questão da acessibilidade que você acabou de citar. Porque hoje na casa, para vocês terem ideia, nós não temos nenhum corrimão. Então as pessoas que são portadoras de necessidades especiais, a partir do momento que elas querem assistir uma sessão da Câmara, veja bem, elas têm muita dificuldade e não tem um assento, por exemplo, específico, especial, para que as pessoas possam vir aqui. E mesmo o acesso no próprio, ali no parlamento, nós temos a rampa, mas nós temos a escada lá do outro lado, né? Então é preciso que se leve em consideração tudo isso, que realmente faça um projeto, que tenha a preocupação de estar atendendo a essas pessoas. Eu tenho essa preocupação, inclusive não deu para fazer no primeiro ano, em 2013, né? Mas com certeza agora, em 2014, nós já vamos estar dando início a essa reforma. E a questão da segurança, nós não temos uma porta de saída, uma saída de pânico. Se infelizmente acontecer um tumulto, um acidente mais grave ou o início de um incêndio, as pessoas não têm aquela chamada porta da saída do pânico. Então, a questão da sinalização também, nós não temos na casa. Então o projeto ele vai englobar todas essas questões, entendeu? Nós vamos ter condições também de já ter valores, né, com relação ao custo disso e como é que é a forma que nós vamos fazer. Mas também é importante já deixar claro aqui que nós vamos também fazer no processo licitatório, né,
na modalidade pregão presencial, que é a mais transparente e a mais correta. E é bom lembrar que a carta convite não é vista com os bons olhos pelo Tribunal de Contas. Então a gente quer, nessa casa, além de tratar o dinheiro público com muito respeito, também com muita transparência, para que as pessoas possam estar acompanhando o nosso trabalho e o dinheiro delas, como está sendo empregado e da melhor forma que vem sendo aqui investido esse dinheiro. Boas falas para 2014. Boas falas. É? Né? Sem dúvida nenhuma. Que mais? Tem mais alguma novidade aí? Solta para nós. Não, é de momento que eu queria externar para vocês, é isso, mas aí depois nós vamos estar, com certeza tem outras propostas aí, e aí no início de 2014 nós vamos estar trazendo aí para vocês. Então assista sempre a TV Câmara. Tudo que acontece na sua cidade, você vê aqui, ó. Porque o Poder Executivo e o Poder Legislativo são os maiores geradores de informação. Senão, Brasília não teria o maior número de repórteres por metro quadrado. É verdade. Né? É aqui que a cidade acontece. Né? É importante que as pessoas assistam a TV, que as pessoas ouçam a Hora do Brasil. Todo mundo fala, como é careta, aquilo é chato. Não é. Todas as informações que você ouve na Hora do Brasil, um dia, dois dias depois, vai sair nos grandes jornais de rede aí. Então é muito interessante, não é careta não assistir não. Isso daqui, ó. É a sua cidade que você está assistindo aqui. Realmente é muito importante que as pessoas passam a se inteirar das questões políticas, claro, de todo o país, mas principalmente do seu município, né? Porque as pessoas têm também como cobrar e de quem cobrar. Pensar globalmente e agir localmente. Isso, certo? Perfeitamente. Tá bom, então, querido. Ficou faltando falar alguma coisa? Você quer ficar à vontade para suas considerações finais? Só fazer minhas considerações finais. Agradecer mais uma vez pela oportunidade, agradecer a você, Tânia, a todos os funcionários aí que nos acompanharam, né, com seus trabalhos aí nesse ano de 2013, e desejar aqui um feliz ano novo, um 2014 aí repleto de realizações pessoais para vocês, de realizações financeiras e principalmente de realizações políticas. Que nós possamos em 2014 aí ter um ano diferente do que foi 2013, né? Que bom, né? Que bom. Agora que botamos a casa em ordem, vamos para frente. Nós temos condições de fazer um ano diferente aí e a contento de todas as pessoas que nos elegeram. Não tenha dúvida nisso. Já o agradece. Eu agradeço a presença do presidente da Câmara, Roberto Carlos Vanucci, e também a sua audiência. Até mais.